presidente da Comissão de Minas e Energia, a deputada e os deputados que este subscrevem requerem a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, que seja realizada audiência pública para obter esclarecimentos acerca da implementação do projeto Complexo Minerário da Serra do Taquaril, que teve licenças prévias de instalação da fase 1, aprovadas em reunião do Copan, realizada em 30 de abril de 2022. Requer, para tanto, que sejam convidados Marília Carvalho de Melo, secretária de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável e também presidente do Copan, Yuri de Oliveira Trovão, presidente da Câmara de Atividades Minerárias do Copan, Rodrigo Ribas, superintendente de projetos prioritários da SEMAD e demais conselheiros presentes na citada reunião, além de representantes da empresa Taquaril Mineração S.A., do Ministério Público do Estado de Minas Gerais e da Associação dos Observadores do Meio Ambiente e do Patrimônio Cultural de Minas Gerais. Sala das Comissões, 3 de maio de 2022, assina um requerimento, deputado Rafael Martins, PSD, presidente da Comissão de Minas e Energia, deputado Bernardo Mucida, PSB, vice-presidente da Comissão de Minas e Energia, deputado Charles Santos, do Republicanos, e deputada Beatriz Cerqueira, do PT. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Os que discordam, se manifestem no microfone. Registrando aqui presença também, de forma remota, do deputado Leonídio Bolsas. Não havendo manifestações, declaro aprovado o requerimento. Requerimento de comissão, só fazendo aqui uma informação aos colegas deputados, inclusive ao deputado Leonídio Bolsas, que nos acompanha de forma remota, aprovaremos o próximo requerimento. A diferença, com o mesmo texto, mesmo objetivo, a diferença é que no requerimento, ao invés do convite, será feita a convocação da presidente do Copan. A deputada e os deputados que este subscrevem requerem a Vossa Excelência, nos termos regimentais, que seja convocada a senhora Marília Carvalho de Melo, secretária de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável e também presidente do Conselho Estadual de Política Ambiental, Copan, para prestar esclarecimentos acerca do projeto Complexo Minerário Serra do Taquaril, que teve licenças prévias de instalação da fase 1 aprovadas em reunião do Copan, realizada em 30 de abril de 2022. Requer também que sejam convidados os senhores Yuri Rafael de Oliveira Trovão, presidente da Câmara de Atividades Minerárias do Copan, Rodrigo Ribas, superintendente de projetos prioritários da SEMAD e demais conselheiros presentes na citada reunião, além de representantes da empresa Taquaril Mineração S.A., do Ministério Público do Estado de Minas Gerais e da Associação dos Observadores do Meio Ambiente e do Patrimônio Cultural de Minas Gerais. Sala das Comissões, 3 de maio de 2022. Assinam os deputados Rafael Martins, Bernardo Mucida, Charles Santos e Beatriz Cerqueira. Em votação, os deputados e as deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Senhor presidente. Com a palavra, deputado Bernardo Mucida. Senhor presidente, eu quero aqui falar sobre a questão da Serra do Curral, que é um patrimônio de Belo Horizonte, um patrimônio da população de Minas Gerais. Nós acabamos aqui de aprovar um requerimento para que a gente possa fazer uma audiência pública, discutir esse tema, mas é preciso ser muito firme nessa questão. Em primeiro lugar, é preciso ficar muito claro que a população de Belo Horizonte é contra a mineração na Serra do Curral. Isso, por si só, já é justificativo, já é motivo suficiente para que ela não vá adiante. Porque nós temos toda a população de Belo Horizonte contrária. Por
por ser patrimônio paisagístico da cidade, por ser o cartão postal da cidade, por estar no símbolo, na bandeira de Belo Horizonte, mas mais do que isso. E aí eu falo como itabirano, como alguém que vem, que viveu na cidade berço da mineração no Brasil, que é Itabira, que é berço da Vale. E eu quero relatar aqui uma experiência que não é boa. Não é bom ter uma mineração ao lado da cidade. Não é bom porque a mineração ela entope a cidade de poeira e nós em Itabira vivemos com a poeira diária das minas da Vale. Não é bom porque a mineração ela utiliza água que deveria ser levada para o consumo humano, para as indústrias, para os animais, e a mineração utiliza essa água e, infelizmente, acaba faltando. Eu faço um relato aqui. Quando chega nos meses de inverno, no final do inverno, nos meses de setembro, de outubro, é muito comum que a população de Itabira fique sem água nas suas torneiras ou que venha aquela água barrenta enquanto a Vale continua operando livremente. Não é bom a mineração ao lado da cidade, porque todos os dias nós vemos explosões nas minas que quebram as cidades, que quebram as casas, e nós temos histórico de bairros inteiros removidos, porque as casas recebiam pedra que chegava pelo telhado, casa rachada, e quem tiver curiosidade ou quiser conhecer, vá a Itabira, que nós temos um monte de exemplo para falar e para mostrar. Não é bom porque ao lado das cidades tem as barragens que ameaçam, que amedrontam, que assustam os moradores, e nós convivemos, como amanhã vai ter às 10 horas da manhã em Itabira, com a operação lá para poder testar a sirene, e a população fica em casa ouvindo aquela sirene tocando sem saber se aquilo é simplesmente um teste ou se é um aviso verdadeiro. Ou seja, nós, Estado de Minas Gerais, já temos experiência suficiente para entender que não é bom ter uma mineração tão próximo de uma cidade. Ainda mais uma cidade feita Belo Horizonte, com 4 milhões de pessoas aqui na região metropolitana, ou até mais. Uma cidade que precisa garantir a sua segurança hídrica, uma cidade que precisa de garantir uma boa qualidade de vida. E mais, além de todas as razões, que são as razões do dia a dia, a gente ainda tem um impedimento legal. Aquela serra está em processo de tombamento pelo IAF, o que por si só deveria impedir também que esse licenciamento fosse adiante. Então, o que nós estamos fazendo aqui é uma convocação, um convite em primeiro lugar, mas se não atendido, uma convocação, para que esse tema ganhe destaque, porque nós vamos impedir a mineração na Serra do Curral. Não é porque eu sou contra a mineração no estado de Minas Gerais, não, e é importante deixar isso claro aqui, mas é porque ela não pode ser feita a qualquer preço, a qualquer custo, ela não pode custar a segurança hídrica de uma cidade desse tamanho aqui, ela não pode custar a qualidade de vida das pessoas, porque a poeira vai chegar aqui no centro de BH, não tem dúvida nenhuma disso. Então a mineração ela precisa ser feita com muita atenção para garantir uma boa qualidade de vida da comunidade que suporta isso. Mal comparando, minerar a Serra do Curral seria como se a população do Rio estivesse autorizando a minerar o Pão de Açúcar, ou a população de Caeté fosse a favor de derrubar a Serra da Piedade, ou de Moeda fosse a favor da Serra da Moeda ser minerada, coisa que nenhuma cidade quer, porque sabe dos impactos. Então, presidente, fica aqui o nosso registro, a nossa luta contra esse processo que está tramitando de uma forma muito rápida. A gente quer uma discussão mais profunda e desde logo eu manifesto aqui o meu entendimento, que a população de BH precisa de ser soberana nesse sentido. E soberania significa respeitar a vontade das pessoas que majoritariamente em Belo Horizonte é contra a mineração na serra, porque quer preservar, quer proteger aquele patrimônio que é de todos nós mineiros, mas sobretudo da população aqui da capital. Agradeço a participação, deputado Bernardo. Com a palavra, deputado Charles Santos. Serei breve, senhor presidente. Primeiramente, agradecer por esse espaço, esta oportunidade, parabenizando também o deputado Bernardo Mucida pelas palavras, cumprimentando a todos os presentes, aqueles que nos acompanham também pelos canais de mídia da Assembleia. Senhor presidente, quero fazer aqui dois registros. Primeiro, nós protocolamos hoje uma nota de repúdio. Não sei, eu não tive oportunidade de acompanhar por questão de agendas externas, mas pedi que fosse, inclusive, lida dentro da Comissão de Meio Ambiente, em relação a tudo isso que estamos vendo.
O segundo registro que eu gostaria de fazer, senhor presidente, é quando nós pensamos na questão de economia do Estado versus meio ambiente. Por um lado, nós entendemos que o Estado tem as suas necessidades. O Estado precisa arrecadar para poder atender a necessidade das pessoas. Então, nós temos inúmeros problemas na área da saúde, necessidade de investimento na educação. O que não falta é lugar para se colocar recurso, para se colocar o dinheiro público. Obviamente, o Estado precisa arrecadar. Mas a pergunta que fica aqui, será que a forma mais correta, mais adequada, nobres colegas, seria a forma predatória, como estão tentando fazer, destruindo, deteriorando o meio ambiente, porque nós dependemos do meio ambiente. E destruir o meio ambiente não seria também uma forma de destruir a saúde das pessoas? Então, é preciso se pensar nisso. Por essa razão, quero parabenizar Vossa Excelência pelos requerimentos aprovados aqui nesta reunião. E vamos aguardar, nós queremos ouvir se há alguma justificativa plausível, porque pelo entendimento, pelo que analisamos, não há, não existe. Mas a Assembleia é a casa do povo, é onde também as autoridades, as pessoas envolvidas nesse processo terão espaço para se manifestarem, mas fica aqui o nosso repúdio à forma como isso está sendo conduzido, como isso está sendo levado. Repito, o Estado precisa melhorar a sua arrecadação, mas não acreditamos de forma nenhuma, de maneira nenhuma, como republicanos que somos, que a saída, que a solução é destruir o meio ambiente e provocar mais problemas ainda à população tão sofrida de Belo Horizonte e do nosso Estado. É isso, senhor presidente. Muito obrigado. Agradeço e contribuo aqui também com o debate, até complementando o que foi dito pelo deputado Charles. Nossa comissão, a Comissão de Minas e Energia, nós não somos uma comissão inimiga da mineração, porque nós entendemos a importância da mineração para o Estado de Minas Gerais. Nós não somos inimigos do desenvolvimento, porque entendemos que a mineração tem uma parcela significativa no desenvolvimento e na construção de Minas Gerais. O que nós queremos é transparência, é clareza, para que a população e a sociedade que hoje não consegue entender esse projeto de exploração da Serra do Curral, nós queremos que a sociedade possa entender o que está previsto nesse projeto. Porque Bernardo Mucida, ele falou muito bem, é um conhecedor, é de uma cidade berço da mineração em Minas Gerais. Nós temos muitas dúvidas. Falam hoje que a cava que será aberta na Serra do Curral para exploração de mais de 30 milhões de toneladas é uma cava superior ao bairro Taquaril, onde vivem 40 mil pessoas. Ou seja, falam hoje que com essa cava você poderia colocar um bairro inteiro dentro dela. Que impacto que isso pode ter? Isso é verdade? Nós, sociedade, não sabemos se isso é verdade. Dizem também, e isso são informações que a gente leu, especialistas se manifestaram, que a cava ela vai muito profundo, rebaixando o lençol freático, que é o responsável pelo abastecimento das nascentes que fornecem a água para Belo Horizonte. Então, corremos risco, deputado Charles, de termos um desabastecimento de água? Então, isso é muito sério. Nós precisamos entender esse processo. Que urgência tinha de se aprovar esse projeto às 3 horas da madrugada de um sábado? Que urgência é essa? Não poderíamos ter esperado o dia seguinte para dar sequência a essa reunião? Por que que isso foi aprovado no meio da madrugada? Então, são dúvidas que nós temos e com toda a boa vontade nós queremos entender. Nós queremos que a sociedade, que a população possa entender. Porque se você levar hoje uma equipe de pesquisa para a rua e perguntar se a população é a favor da mineração na Serra do Curral, tenho certeza absoluta que a grande maioria será contra. Por que será contra? Porque não sabe o que será feito ali. Nós conhecemos a realidade da Serra do Curral por detrás da Serra do Curral. Mas o que é que poderá ser feito, na frente da Serra do Curral, o impacto ambiental disso? Então nós temos a responsabilidade
responsabilidade, mais do que temos o compromisso de entregarmos para a população, para a sociedade, a verdade sobre os fatos. Mais uma vez eu reafirmo, nós não somos contrários à atividade da mineração, mas nós queremos clareza nos processos, queremos entender por quê. Por isso o convite, né? E fica o convite com toda a gentileza, mas temos o requerimento de convocação também, caso o nosso convite não seja atendido, temos também já aprovado o requerimento convocando, porque nós queremos entender apenas isso. E como nós representamos a voz da população, a população nos pede para entender melhor o projeto. E eu encerro aqui, eu quero refutar algumas críticas que nós recebemos, desde ontem recebendo críticas, eu quero refutar as críticas com relação ao casuísmo, né? Por que é que essa discussão ela acontece num período pré-eleitoral? Né, nós recebemos críticas de que isso que nós estamos fazendo aqui seria casuístico. Olha, quem pautou o projeto da mineração na Serra do Curral em 30 de abril não foi esta comissão. A Comissão de Minas e Energia não pautou esse projeto no dia 30 de abril. Logo, nós só podemos discutir isso após a aprovação do projeto. Não existe casuísmo. Existe a prerrogativa dos deputados de fiscalizarem o Estado de Minas Gerais. Então, vamos parar com essas críticas, porque nós, nessa comissão, refutamos isso. O trabalho nosso aqui é muito sério, responsável, e ele acontece nesse momento, porque na calada da noite foi aprovado o projeto. Então, nós refutamos que o nosso trabalho aqui seja criticado por conta dessa casualidade, desse casuísmo. Nós, mais uma vez, reafirmo, não somos contrários à mineração, mas vamos a fundo, porque nós queremos entender o projeto de exploração na Serra do Curral, que é o nosso maior patrimônio ambiental hoje em Belo Horizonte, de todos nós, mineiros e mineiras. Bom, dito isso, vou dar sequência aqui para aprovação de alguns outros requerimentos desta comissão. Requerimento de número 11.257/2021, Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Minas e Energia, o deputado que este subscreve, requer a vossa excelência, nos termos do artigo 100 do regimento interno, que seja realizada visita conjunta com a Comissão Extraordinária das Energias Renováveis e dos Recursos Hídricos à usina de hidrelétrica de Itumbiara, no município de Araporã, para conhecer o projeto da ANEEL, que analisa a sinergia entre as fontes hidráulicas e solar na produção de energia a partir do hidrogênio verde. Sala de comissões, 17 de dezembro de 2021, deputado Gil Pereira. Os deputados e as deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado requerimento de comissão. Requerimento de comissão número 11.289/2022, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Minas e Energia, o deputado que este subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 100, do regimento interno, que seja encaminhado ao diretor-presidente da Companhia Energética de Minas Gerais pedido de informação sobre os motivos que levaram à demora no restabelecimento da energia elétrica no município de Alagoa, Minas Gerais, ocasionando sérios prejuízos aos produtores rurais e aos produtores de queijo. Na oportunidade, requer que sejam esclarecidos quais os meios mais ágeis para os produtores afetados com a falta de energia que perdurou por mais de 40 horas possam receber a indenização pelos prejuízos sofridos. Autor, deputado professor Cleiton. Os deputados em votação, os deputados e as deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram, os que discordam se manifestem no microfone. Aprovado o requerimento. Requerimento de número 11.362/2022, o deputado que este subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 103 do regimento interno, que seja encaminhado ao governador Romeu Zema pedido de providências para a implantação de um programa estadual de oferta de energia solar para as famílias de baixa renda, coordenado pela Companhia Energética de Minas Gerais, CEMIG, em parceria com as grandes empresas que estão se instalando no estado mineiro. Autor, deputado Carlos Pimenta. Em votação, os deputados e as deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram, os que discordam se manifestem no microfone. Aprovado o requerimento.
Requerimento de comissão número 11.366/2022. O deputado que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, que seja encaminhado ao governador Romeu Zema pedido de providências para a criação pela CEMIG do Programa Social de Eficiência Energética para auxiliar instituições filantrópicas que prestam serviços sociais de acolhimento a dependentes químicos, casas de passagens para pacientes que são recebidos para tratamento oncológicos em municípios distantes das suas residências e entidades filantrópicas que acolhem moradores de ruas. Autor, deputado Carlos Pimenta. Em votação, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de comissão número 11.368/2022. O deputado que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, que seja encaminhado à Companhia Energética de Minas Gerais pedido de providências para limpar o terreno do bairro Jardim Primavera e de outros bairros de Montes Claros, por onde passam as linhas de transmissão de alta voltagem da companhia, que se encontram literalmente abandonadas, sem manutenção, proporcionando a proliferação de cobras, aranhas, escorpiões, além de ratos e baratas, causando desconforto e incômodo à população. Solicito ainda que a CEMIG participe da vida comunitária dos moradores desses bairros e, em parceria com a Prefeitura de Montes Claros, disponibilize recursos financeiros para a urbanização dessas áreas, construindo pistas de caminhadas, iluminação dos locais e praças públicas para milhares de montesclarenses que residem próximos às áreas utilizadas e então abandonadas pela companhia. Autor, deputado Carlos Pimenta. Em votação, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Próximo requerimento de número 11.609/2022. O deputado que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, que seja encaminhado ao Ministério de Minas e Energia e à Agência Nacional de Energia Elétrica pedido de providências para a suspensão... Muito bem, então, o requerimento que nós estávamos lendo, 11.609/2022, deixaremos de receber por perda de objeto. Requerimento de comissão número 11.813/2022, o deputado que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, que seja encaminhado à Companhia Energética de Minas Gerais pedido de providências para que seja determinado o grau máximo de prioridade em relação ao cumprimento das ordens de serviços para a instalação da energia elétrica para as empresas com projetos de instalação ou expansão de parques industriais, tanto na região do sul de Minas quanto do sudoeste mineiro. Destacamos que a demora quanto ao cumprimento das respectivas ordens de serviço tem causado enormes prejuízos relacionados à geração de emprego e renda para a população daquelas regiões, além de provocar a perda da competitividade do Estado e, por conseguinte, a desaceleração da recuperação econômica de Minas Gerais. Autor, deputado Dalmo Ribeiro. Em votação, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de comissão número 12.195/2022. Presidente, pela ordem, esse requerimento é de minha autoria, ele diz respeito à audiência pública. Nós votamos um requerimento semelhante aqui. Entendo que ele não deixa tem... receber. Não precisa. Perdão, esse aqui que é da audiência pública. Já tirou? Não. Então, desculpe, presidente. Tá, dando sequência, requerimento de comissão número 12.195/2022. O deputado que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, que seja elaborado pedido de informações à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, ao Conselho Estadual de Política Ambiental, COPAM, e à empresa Taquaril Mineração, quanto ao processo de licenciamento do projeto de mineração da Serra do Curral, autorizado pelo Conselho na madrugada. Votação, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento de número 12.197/2022. O deputado que este subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, que seja formalizado pedido de informações à mineradora Vale relativamente à implantação do alteamento da barragem de Itabiruçu
em Itabira e que toda a documentação referente às licenças ambientais para o alteamento, bem como protocolos que garantam a segurança da barragem com a ampliação de sua capacidade de acumulação de rejeitos, sejam remetidos a essa comissão. Autor, deputado Bernardo Mucida. Em votação, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Requerimento de comissão número 12.198/2022. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Minas e Energia, o deputado que este subscreve requer a vossa excelência, nos termos regimentais, que seja encaminhado pedido de informações à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável quanto à operação da exploração mineral da empresa Vale no município de Itabira, em especial quanto às garantias de segurança ambiental, considerando que a operação da Vale vem sendo realizada desde outubro do ano de 2016 por meio de licença provisória. Autor, deputado Bernardo Mucida. Em votação, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Senhor presidente, posso... Com a palavra, deputado Bernardo. Acabar de falar desses dois, três requerimentos. Nós votamos. O primeiro diz respeito a informações sobre a instalação do complexo Taquaril na Serra do Curral. Então, nós queremos também, além da audiência pública, a documentação para poder analisar, para ver o que, que é. E eu quero falar aqui também especificamente de dois requerimentos aprovados que diz respeito à mineração em Itabira. O primeiro, nós queremos informações, especialmente da SEMAD. Eu já tinha solicitado à Vale informações sobre a operação no complexo de Itabira e a Vale me responde aqui no ofício dizendo o seguinte, que sobre o pedido de renovação da licença ambiental para operar o complexo minerador de Itabira, vencida em outubro de 2016, portanto há mais de 5 anos vencida, informamos que o processo de revalidação da licença operacional encontra-se análise do órgão ambiental. Ou seja, foi feito um pedido de renovação há mais de 5 anos, esse pedido não foi examinado até então. Não é possível que um complexo minerador da magnitude que é de Itabira, uma das principais minas do estado, continue operando de forma provisória porque a secretaria não examina. E aí, quando precisa, vai lá e faz reunião até 3 horas da manhã, presidente. Isso que não dá para entender. Nós estamos há mais de cinco anos esperando a licença para poder manter a operação no complexo instalado em 1942. Mas, até agora, a secretaria não se manifestou. E aí, em contrapartida a isso, enquanto nós continuamos a ver o complexo minerador de Itabira operando de forma, vou dizer assim, provisória, como licença provisória, dada o não exame, a ausência de exame por parte da Secretaria do Meio Ambiente, nós estamos assistindo a mesma empresa Vale providenciando o alteamento da barragem do Itabira Sul. E aí eu quero falar isso com muita clareza. A barragem do Itabira Sul é uma das maiores barragens de minério do estado de Minas Gerais. É uma barragem que tem mais de 220 milhões de metros cúbicos de rejeito. 220 milhões é quase 20 vezes o que tinha em Brumadinho. 220 milhões de metros cúbicos de rejeito em cima da cidade. Como as AS que deve ter nas AS dessa barragem, nas AS do Itabira Sul, cerca de 5 mil pessoas. São bairros inteiros que estão na zona de inundação. Para ter uma ideia, deputado, tinha há pouco tempo atrás um presídio que fica nas AS em Itabira. A justiça mandou desativar o presídio de Itabira. Está lá, o senhor pode ir lá para ver que está só o esqueleto, só está as paredes do presídio, não tem mais ninguém lá, porque os presos não podem ficar lá, com toda a razão, uma zona de autossalvamento. Então, uma zona que está, Deus permita que jamais isso aconteça, mas no caso de um rompimento, em 1 minuto aquele presídio ia embora, talvez. Ou pelo menos ficaria ilhado, no caso lá, porque ele fica um pouquinho mais no alto do morro. Mas os bairros todos que ficam abaixo, não foi ninguém removido. E, apesar disso, nós estamos vendo uma obra para poder altear a barragem e aumentar em mais 17 milhões de metros cúbicos de rejeito, uma barragem que já tem 220 milhões. Então, tem uma contradição aqui. Tem uma contradição porque, de um lado, não vem a licença definitiva. Não é examinado pela secretaria responsável. Do outro, a Vale está alteando.
E se a gente vê com atenção a nova legislação federal, e aqui eu me refiro à Lei 14.066, nós vamos ver que há um impedimento para que novas construções sejam feitas nas AS. Com a ampliação da barragem, por certamente nós vamos ter uma ampliação das AS, então nós vamos inviabilizar novas áreas em um município que já vive com o dilema diário da sua insegurança, do medo das barragens, da rotina das sirenes, etc. Então, eu agradeço aqui o voto favorável. Nós estamos aqui insistindo nesse tema, porque é um tema prioritário para o município. Nós não podemos considerar em Minas, nós não podemos admitir que Minas possa ter um outro episódio, como foi Mariana, como foi Brumadinho. E isso impõe de todos nós, legisladores, uma vigilância constante, uma atenção permanente. Infelizmente, a gente precisa de ficar atento o tempo todo, porque um episódio desse seria desastroso para Minas Gerais, desastroso para a nossa economia e para o nosso povo. Então, agradeço aqui o voto favorável dos deputados e faço essa observação por considerar ela bastante relevante. Requerimento de comissão número 12.185/2022. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Minas e Energia, o deputado que este subscreve, requer a vossa excelência, nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja realizada audiência pública para debater o processo de concessão de licença para atividade de mineração na Serra do Curral. Autor, deputado Cristiano Silveira. Em votação, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Eu pergunto aos colegas deputados, Bernardo Mucida, Charles Santos e Leonide Bolsas, que nos acompanha de forma remota, se mais alguma consideração nesse... Não, senhor presidente. Por gentileza, com a palavra, o deputado Charles Santos. Senhor presidente, eu gostaria de fazer aqui uma observação importante. O que seria de nós, parlamentares, se não fosse a atuação dos servidores da casa, da nossa consultoria, dos assessores, da equipe da TV Assembleia, enfim, de todos aqueles que prestam este serviço de qualidade diariamente à população de Minas Gerais. Mas eu gostaria de fazer aqui um registro especial, porque hoje é dia do taquígrafo. Hoje é dia do taquígrafo. São aqueles que possuem a capacidade, a arte de transcrever, de passar ali para o papel aquilo que nós falamos, às vezes muito rapidamente. E a gente sabe que palavras podem se perder, mas aquilo que está escrito se perpetua. Então, eu quero fazer esse registro da minha admiração, parabenizar aqui todos os taquígrafos da Assembleia Legislativa, que com muita dedicação, com muito respeito, com muito amor ao seu trabalho, estão dedicados aqui diariamente à população de Minas Gerais. Fica esse registro, agradecendo a Vossa Excelência. Excelente registro, né? Assino também, junto com o deputado Charles Santos, da importância, sim, dos servidores desta casa, agradecendo a toda a equipe técnica, todos que estão trabalhando para que a gente consiga viabilizar o melhor serviço para a população. Mais uma vez, agradecer a presença dos deputados, agradecer a presença de todos que nos acompanharam de forma virtual no site da TV Assembleia, na TV Assembleia. E reforçar mais uma vez, nós da Comissão de Minas e Energia trabalharemos sim para que todos os projetos de mineração no nosso estado sejam apresentados de forma clara, com transparência, porque é o que nós prezamos aqui e é o que nos foi outorgado pela população de Minas Gerais que nos conferiu o mandato de deputado estadual. Não fazemos casuísmos e nem trabalhamos com oportunismo. Nós trabalhamos sério, de forma responsável, para que nós tenhamos um estado cada vez mais, um estado cada vez maior, um estado forte, um estado de uma economia e de um desenvolvimento. Então, agradeço e refutando mais uma vez as críticas com relação a isso e dizendo que, independentemente disso, nós seguiremos fazendo o nosso trabalho com muita firmeza e com muita coragem. Muito obrigado. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Uma excelente tarde a todos.